Oi gente, quero mostrar pra vocês aqui, ó, o PA, esse aqui eu vou consertar, esse PA 800, ele tá com um canal ruim. Então, ó, um canal tá bom, ó, bom, tô dando balanço lá, o outro canal, ó, tá ruim, ó, tá tipo meio distorcido, tá meio não, tá bastante, né, ó, o outro, ó, bom, esse distorcido. Então o que vai acontecer? Eu vou, já tirei a frente dele aqui, ó, eu vou estar desmontando pra consertar o bicho. Não tá acendendo o LED aqui também de power, mas isso não tem importância. Então, o que eu acho que é, eu nem abri o aparelho, só, tipo, abri a tampa ali só pra, que eu queria ver como é que ele tava por dentro, na verdade. Na verdade ele tá bom. Ele é um, cadê o som dele? Tá muito bom no canal, o canal que tá bom, o som tá bom, vocês escutaram ali. Então ele tem aqui, ó, os capacitores são originais. Os capacitores da fonte não tá com problema. O transformador também não tá com problema. O problema está, não lembro agora qual canal que é. Tá, eu vou ter que ver, é o canal, é isso aqui, eu vou ter que seguir aqui o cabo da caixa. Deixa eu pegar aqui o cabo da caixa para mim ver qual canal que tá com problema. É a caixa de cá. Então é o R que tá com problema. Esse daqui, ó. Aqui não dá pra ver que tá escuro. É o R. LR. Então, e essa placa aqui, ó. Essa placa aqui que tá com problema. Eu acho que deve ser coisa de transistor desses pequenos aqui, ó. Aí eu vou testar os transistores, nós vamos ver, daí eu vou fazer a parte 2 do vídeo. Aí na parte 2 vocês viram. Só que o amplificador tá tudo sujo, né? Eu não gosto de consertar aparelho sujo, ó, tá vendo? E eu vou, primeiro eu vou limpar ele, vou desmontar, vou soltar os dissipadores, vou soltar a caixa e vou dar uma limpada geral nele, para depois daí eu consertar e daí eu vou testar e ver o que aconteceu, qual que é o problema que tá dando esse som choco aí, tá bom? Até o próximo vídeo então, vou fazer o vídeo 2 daí.